Vamos fazendo a troca de óleo da Honda Lead. Vamos fazer também a troca da caixa de direção, que aqui tá difícil para guiar. Olha isso. Essa tá dificílima. Já tem um ano já que a gente colocou essa caixa de direção aqui, mas a motinha anda pra caramba. Nossa CV500, vamos aqui, atualização da CV500. O que aconteceu? Troquei a guarnição do cabeçote, montei lá tudo bonitinho, dei umas partidas. Só que a moto andou centelha e tal, tudo mais, mas a moto não pegou. E eu notei que a moto estava com baixa taxa de compressão. Então a gente fez a medição. Agora eu resolvi desmontar de novo para olhar o cabeçote. E notei também que aqui, ó, não sujou de óleo como o esperado. Eu dei várias partidas, mas ela não inchou. Não encheu isso aqui. Então, vou dar uma olhadinha lá também na bomba de óleo dessa moto, antes dela funcionar. Aqui na Phaser a gente está trocando o óleo. Essa moto fica parada aqui para venda. Horas mais eu saio com ela, fiz umas voltas aí com ela, mas ela não andou e já faz tempo que ela está aqui. Quem estiver procurando aí uma Phaser para comprar, já com esse modelo de farol novo aqui, entendeu? Baixa a quilometragem mesmo. Ela foi substituída esse painel porque furtaram esse farol todo aqui completo. 10 pau isso aqui custa, gente. Roubaram todo esse farol aqui. Essa moto tá à venda. E bom preço, viu? Boa quilometragem. Próxima moto, essa CG 160. Ela fez uma revisão há uns dias atrás. A gente fez umas lubrificações aí nela, deixamos ela tudo ok. Só que ela tem um barulhinho no motor. O motor dela, você liga ela faz um barulhinho a mais do que deveria. O proprietário resolveu parar ela também. E a gente dá uma olhadinha nela, saber como tá. Obviamente que por telefone ninguém vai entender o barulho. Mas acho que já deu para entender aí que tem um barulhinho a mais. Aqui a gente está lavando as pecinhas. E aqui a gente está terminando essa reforma dessa bis. Essa bis é uma bis mais 2005. Fiz umas pinturas nela. Funcionei e tal, tudo mais. Só que ela tá com um probleminha ali na embreagem. Do lado de lá a tampa tá aberta ainda. Até tirei as molas aqui, ó. E lá na embreagem lá eu desmontei e montei umas 2 vezes já. Pra gente tentar acertar essa embreagem. Agora por último eu desmontei. Daqui a pouco a gente vai dar uma passagem aqui para resolver. E bora lá para mais uma.